Tem o nível 1. Ó, 1. Nessa bola aqui, ela é um controle, não é de botão, ó. Aqui você vai aumentando, ó, o volume. Aqui tá no estágio 2. Você pode deixar com a nela total. Aqui o nível 1. Você liga e desliga a lâmpada no primeiro, ó. Eu vou deixar aqui no máximo para mim fazer o teste. Ela é chique, ó, para qualquer canto que você deixar, canto de sala, quarto. Eu vou deixar no máximo aqui para mim fazer já o teste, porque aqui em São Paulo tá muito frio. O apartamento tá gelado, cara. O apartamento ó, já começou a esquentar. Já começou a esquentar aqui, ó. Já tô próximo dela. E aqui que sai o calor, pessoal. Tá vendo aqui por baixo? 100% segura. Ela acompanha o. Como para vocês verem aqui, ó. Ela tem o selo do Imetro. Tá vendo? Vai com selo de segurança. Ela já é passada pelo Imetro. Então é um produto 100% seguro. E já começou a esquentar o lugar já. Já começou a aquecer. Então é isso, pessoal. Aí deixa um like aí, fortalece nós no like. A gente sempre vai trazer produtos aí. Essa aqui, a princípio, como ela tá aqui, o cliente vai vir buscar ela, né? Aí eu aproveitei para fazer o vídeo. Mas a gente tem estoque, a gente despacha para todo o Brasil. Vou deixar o link aqui da loja, da nossa loja oficial, para quem quiser comprar. Envia no mesmo dia, super rápido, beleza? Para quem quiser retirar também, é só entrar em contato aqui no. Vou deixar o WhatsApp na descrição. Eu só entro em contato lá no WhatsApp. Tudo bem? Aí é só deixar lá, entrar em contato no WhatsApp que a gente pode retirar, fazer o pagamento na hora. Não tem problema não. Agora, para quem quiser que envie, só comprar na loja lá, a gente manda para todo. Devolução 7 dias. Ela mesmo, aquela mesma regra lá de marketplace. Mas já tá na massa, já tá esquentando. E olha que eu tô de costas aqui para ela, hein? Porque o vapor sai por aqui, ó. O ar quente sai aqui, ó. Esquenta bem mesmo. Vamos ver quantos amperes ela dá. Saber os dados dela exatos. 1.500 watts, né? Aqui tem a garantia, você pode preencher a garantia. Saber os dados dela exatos. 1.500 watts, né? Chama 3D, né? Tem a garantia, você pode preencher a garantia. Possui 3 configurações. Ela chama 3D, fogo baixo. O fogo baixo é esse aqui, ó. Acho que você vai colocar, vai abaixar o fogo, né? Uau. Então, essa é na versão 220. Tem 110 também disponível. A pessoa entra em contato com a gente e a gente